Boa tarde. Mais alguma coisa? Não, é só isso. Eu vou precisar de troco. Troco pra quantos? Pra 60. Eu sento. Pera, 60 mesmo? Aham. Tipo, 30 mais 30 igual a 60? Igual a 120 dividido por 2, que é igual a... Eu sento. Uau, que isso, hein? Aqui seu troco, moço, deu R$60. Mais alguma coisa? Não, é só isso. Obrigado, viu? Deus abençoe. Amém a nós todos.